Hoje nós estamos no Vale dos Vinhedos, Rio Grande do Sul, dentro da denominação de origem Vale dos Vinhedos. Quero mostrar para vocês hoje uma. Nós estamos num vinhedo da variedade Marcelan. Marcelan é utilizada para vinificação em vinho tranquilo dentro da indicação geográfica Vale dos Vinhedos. Bom, esse vinhedo é um vinhedo de Marcelã com 16 anos de idade. Ele é espaçado com 1,2 metros de de distância entre plantas e 2,2 metros entre as fileiras, compondo uma população de 3.800, 3.800, 3.787 plantas mais ou menos, tá? em um hectare. Todas essas plantas estão enxertadas, enxertadas em pausen 1103 e, lógico, esse esse acaba dando um pouco mais de vigor para essa para essa planta. Então a partir de agora, eu vou começar a mostrar para vocês tudo o que a gente consegue e logicamente exemplificando nessas plantas que já estão com 16 anos de idade e já produzindo muito bem nesses 16 anos. Nessa oportunidade, faremos um apanhado geral sobre as características morfológicas, fisiológicas e biológicas da planta, tá? de forma que vocês entendam um pouco mais sobre todas, sobre como funciona realmente uma videira. Bom, uma videira consiste em uma planta superior de hábito trepador, por isso da necessidade dos arames e dos sistemas de condução, depois a gente vai falar um pouco mais em espaldeira. Esse sistema, esses arames são os que são as estruturas que garantem que essa planta continue crescendo de forma ereta e de forma trepadora. Então, mantendo o mantendo originalmente o hábito de crescimento dela. Ou seja, a planta ela é composta por um tronco ereto e esse tronco ele deve manter justamente o, o, o chilema e o floema intactos, de forma que tudo que a planta absorva de raiz consiga subir através desses vasos de chilema e consiga alimentar toda a parte, principalmente nesse caso, em um sistema de cordão esporonado de dois lados, né? um cordão esporonado duplo. Como falávamos, é um tronco ereto, é uma planta composta por um tronco ereto, em que o que deve ser preservado justamente é essa situação aqui, demonstrada em vermelho para vocês, essa situação de ininterrupção do processo de é, chilema. Então os vasos de chilema estão de forma ininterrupta e todos eles trazendo água desde as raízes até a parte aérea da planta. Ou seja, o fato de ser ereto e que essa madeira seja cuidada, principalmente com a ausência de doenças fúngicas de madeira, fazem com que esse sistema, tanto de xilema, marcado em vermelho, como de fluema, que é um pouco mais nas extremidades do tronco, mantenham-se intactos, inalterados, para que o fluxo, tanto acrópito como basípito, seja ele de águas e sais minerais e fitormônios para cima. Quanto de carboidratos e fito-hormônios para baixo sejam, sejam mantidos de forma intacta. Nesse exemplo, a gente já percebe plantas estabelecidas, né? uma planta estabelecida com 16 anos de idade cronológica, uma idade considerável, em que o sistema de sustentação em espaldeira simples percebe-se o desenvolvimento de um cordão esporonado duplo, como já foi mostrado anteriormente, certo? É, o cordão produtivo, no caso do cordão esporonado, existem pequenas pequenas porções produtivas chamadas de esporão e nesses 16 anos a gente já consegue ver o desenvolvimento desses esporões pelas madeiras antigas certo um detalhe muito importante é que na poda anterior esses essas madeiras protetivas elas são super importantes isso nós vamos repetir várias vezes durante o curso essa madeira protetiva ela é muito importante porque ao deixar esse pequeno material toda a parte de madeira que seque, que venha a se desidratar, ou até mesmo que algum fungo chegue a atacar essa madeira, ele não entre na madeira antiga e não comprometa os fluxos, né? os fluxos que a gente vê, os fluxos que vêm do tronco principal para o cordão, pro cordão produtivo e que vão chegar até as brotações do ano nesse caso de ano já porque foram produ- foram esse é um sarmento que foi produtivo no ano passado detalhe todas essas essas madeiras né essas madeiras protetivas ou no caso a gente chama de secos eles devem ser podados para quê para que no próximo ano quando for realizar a poda esse seco seja uma das formas de proteção da madeira nesses anos nesses 16 anos de formação deste desses esporão. Nesse exemplo, você consegue, por exemplo, tá? Nesses esporões, em algum momento a planta, como as brotações desses esporões começam a ser mais finas, diminutas, com vigor reduzido em relação ao resto da planta. Quando isso começa a acontecer, é sinal que algum problema dentro da madeira está ocorrendo. Que tipo de problema? Um problema principalmente nos fluxos de seiva via xilema ou até mesmo via floema. Esses fluxos a gente tem que sempre lembrar que eles devem ser mantidos, né? A madeira tem que ser mantida para que nenhum tipo de podridão ou impedimento cause é, um bloqueio significativo do fluxo de, de chilema de seiva bruta via chilema. Nesse caso que eu mostrei para vocês, qualquer brotação que tiver algum problema aqui pode ser e com certeza será algum problema em madeira. Que teve algum problema de apodrecimento. Ou seja, fungos de madeira que entraram por cortes, geralmente cortes que não deixaram madeira protetiva. Então, ao podar muito rente ao esporão, há chance de uma de, de algum fungo de madeira entrar nessa, nesses, nesse esporão e causar esse tipo de problema. Que tipo de problema? Esse problema aqui representado nesses pontilhados, onde o xilema consegue chegar até uma parte, mas depois ele tem que fazer voltas para que contorne esses problemas de podridão de madeira, em algum momento vai ter um impedimento que o fluxo de xilema é o fluxo de seiva bruta que, que nada mais é do que água e basicamente água, sais, minerais e fitormônios que vem da, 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 da raiz de forma acrópeta chegue até as brotações. E esse tipo de problema é um dos maiores problemas que a gente tem agora na viticultura nacional em, em, em quantidade e em, é, quando se fala em qualidade de brotação. Esse é um outro exemplo, e aqui é um exemplo bem claro, do, de como a podridão, né, a podridão de madeira, né, a madeira que Basicamente apodrece, apodrece por quê? Porque não foi respeitada a madeira protetiva nessa na durante a poda dos anos anteriores, algum tipo de fungo dentre tantos que atacam e causam a podridão descendente, eles acabam entrando por esse material, por essa por essa parte de uma poda não tecnificada, acaba entrando e apodrecendo literalmente a madeira. O que acontece? O fluxo de xilema ele vem e quando encontra essas podridões ele para. E quando ele para, ele deixa de abastecer as gemas, que seria o que seriam a parte da planta mais importante nesse momento, ao não ter mais um influxo de seiva bruta, que contém água, sais minerais e, no caso, a citocinina, que vai fazer com que essa gema tenha uma brotação inicial. Então, respeitar a madeira protetiva é fundamental para que esse tipo de problema não ocorra, ou seja, é, ocorra de forma reduzida. Esse esporão é um exemplo do material de ano, no caso agora, é quase no final do inverno, um material que já é de ano, mas o ano passado foram os sarmentos produtivos, ou seja, esses sarmentos, acabaram produzindo no ano passado o interessante é verificar que aqui existe uma madeira de proteção que foi podada em madeira de dois anos e essa toda essa madeira constituída e desenvolvida no ano passado servirá como material para esse ano no caso quando formos realizar as podas sempre deixar a madeira protetiva cortar o seco e deixar madeira protetiva no outro ano. Ou seja, esse tipo de situação é o que se deseja, né? Duas gemas, duas gemas e um pouco de madeira protetiva. Essa madeira protetiva, lembro que é fundamental para que proteja todo, toda a planta durante o desenvolvimento dela nos outros anos. Aqui eu tenho um grande, tem um grande exemplo, né, de um crescimento já de um Esporão formado durante os 16 anos de idade dessa planta, de idade cronológica, e a unidade produtiva do ano passado, ou seja, madeira de dois anos de idade e madeiras com um ano de idade. Mas o que eu quero mostrar para vocês mesmo são as diferenças da, dos tipos de gema que existem. Isso é uma gema franca, isso é uma gema que se busca. Na poda, principalmente de Vitis vinífera. Em Vitis vinífera, as únicas gemas que são férteis são as gemas francas. As gemas basilares que se encontram aqui, entre na ligação do, da madeira de ano com a madeira de dois anos, ela não é, ela, ela é totalmente vegetativa. Assim como essa gema do outro lado, que é uma gema cega. Ou seja, essa gema ela não deve ser contabilizada, OK? Então quando formos contabilizar, contabilizamos a primeira, essa gema cega de baixo. Essa é a primeira gema franca, segunda gema franca. Quando passa a segunda gema franca, pode se podar madeira protetiva para que não seque a própria gema e faça com que ela brote sem problemas nenhum. E esse material no outro ano vai ser o seco que vai ser retirado. Notem que todo o material ele deve estar lignificado com as gemas prontas já passado o inverno, com todas as gemas prontas e a decisão do tipo de poda vai ser do próprio do próprio viticultor, em que vai decidir se vai realizar uma poda curta, como foi realizada agora há pouco, ou uma poda longa ao deixar mais, ao deixar mais é, gemas francas na, na poda. E aí sim, Durante os outros processos de poda, vamos ver, aí tem como baixar, fazer podas em guiô, podas em cordão esporonado e ir mudando os tipos de poda conforme a necessidade. Em sistemas verticais, a importância de ter um tronco ereto e que possa distribuir todos os sarmentos e as folhas de forma o mais ereta possível, de forma a manter um dossel vegetativo totalmente iluminado, que garantirá a fotossíntese e a distribuição desse carboidrato entre as plantas, entre, entre uh, as folhas, dentro do dossel vegetativo, para os drenos de maior importância que são os cachos e em pós-colheita principalmente ou até mesmo durante os processos de maturação da folha, da, da maturação do cacho, o que sobrar de carboidrato voltar a ser armazenado em madeiras velhas, em tronco e em raízes. A poda de produção é o primeiro momento em que a gente consegue regular a quantidade de gemas, ou seja, regular a carga de gemas e a carga produtiva da planta no próximo ciclo. Então, tudo começa é, na, durante a poda. Né? E lógico. Eu vou conseguir distribuir uma quantidade de gemas na planta conforme o espaçamento que eu tenho entre as plantas. Se eu tiver espaçamentos muito curtos, vou ter uma menor quantidade de espaço para distribuir menos gemas por planta. E isso, em condições de vigor, como é o caso, pode acarretar em problemas de desequilíbrio de planta. Ou seja, menos gemas por planta, mais vigor para distribuir nessa quantidade de gemas, um desequilíbrio da parte vegetativa em detrimento da parte produtiva. Lembre-se, o equilíbrio de planta começa sempre na quantidade de gemas que eu vou deixar durante a poda seca ou a poda de inverno, que é o que a gente está falando. Sob condição de alto vigor, que é o caso, o equilíbrio vegetativo-produtivo da planta se encontra mais ou menos entre 1,2 e até 2,4, 2,5 segundos trabalhos, principalmente em região de altitude. O que seria 1,2 e 2,4? 1,2 metro quadrado de área foliar por quilograma de fruto produzido. Isso em situação de alto vigor. Em situação de médio vigor, esse equilíbrio se dá entre 1 metro até e 1 1,3 metros quadrados de área foliar por quilograma de fruto. Em contrapartida, em situações de baixo vigor, onde as plantas são mais restritas em relação ao crescimento, esse equilíbrio ele pode chegar entre 0,7 e 0,8 até 1 metro quadrado de área foliar por quilograma de fruto. Vinhedos sustentados em espaldeira, como é o caso, e conduzidos em cordão esporonado ou em guiô, geralmente são vinhedos destinados à produção de uva para a elaboração de vinhos finos. No caso de vinhos finos, o espaçamento entre eles geralmente é em torno de 2,7 por 1 e 2, 2,7 entre linhas por 1,2 entre plantas, aí compondo mais ou menos 3 mil plantas por hectare e ou até mesmo 2,5 metros e meio entre plantas por 1 metro, 2,5 meio entre filas por 1 metro entre plantas, compondo basicamente 4 mil plantas por hectare. Ou seja, um vinhedo destinado a vinhos finos geralmente está compreendido entre 3 e 4 mil plantas por hectare. Em condições tropicais e subtropicais brasileiras, essa é a condição: tá? trabalhar com 3 mil a 4 mil plantas por hectare para por hectare, a produção de uvas de qualidade para a elaboração de vinhos finos. Nesses vinhedos a recomendação é deixar entre 60 e 80 mil gemas por hectare, ou seja, num espaçamento em que a população de plantas seja de 3 mil plantas por hectare, deve-se deixar entre 20 e 26 gemas por planta. A partir do momento em que se adensa um pouco mais, chegando aos 4 mil plantas por hectare, esse densamento acaba de, é, necessitando deixar entre 15 e 20 gemas por hectare. Nesse vinhedo em particular, Marcelan, com uma população de plantas de, de 3.787 plantas por hectare, optou-se por deixar 22 gemas francas por planta no pós-poda. Ou seja, com essas 22 gemas no total de planta por hectare, nós temos uma condição de 80 mil gemas por hectare. Deve-se reiterar que, em condições de alto adensamento, o número de gemas por planta vai ser reduzido. Ao reduzir o número de gemas por planta, em uma condição que o porte enxerto vigoroso, variedade copa vigorosa, alta disponibilidade hídrica, alta concentração de matéria orgânica no solo, tudo predisponibilizando um alto vigor de planta, isso vai acabar acarretando em. Uma baixa qualidade dos frutos, ou seja, a planta vai investir muito mais em docel vegetativo em detrimento de docel produtivo, e isso vai causar um sombreamento excessivo que causará problemas de maturação, seja ela fenólica ou tecnológica, nas vacas. Para situações de alto vigor, em que não se consegue mais controlar isso, o ideal é que não se utilize os sistemas de condução e sustentação em espaldeira, ou seja, Há necessidade de uma divisão de copa, ou seja, aumentar o número de gemas por planta. Nesses sistemas, por exemplo, o sistema latada, pode-se trabalhar com 1.600 até 2.000 plantas por hectare. Ao trabalhar com uma redução de plantas por hectare, você vai ter uma disponibilidade maior de distribuição de gemas, ou seja, uma distribuição maior de gemas para a mesma planta. Quando se trabalha com qualidade em espaldeira, trabalha-se com 80 mil gemas por hectare. Sob condição de alto vigor e ao utilizar a latada descontínua, por exemplo, ou até mesmo o Y, ao invés de trabalhar com 80 mil gemas por hectare, o produtor pode trabalhar com 100 até 120 mil gemas por hectare, sem trazer qualquer prejuízo às condições de qualidade da planta, de uva, no caso. Ao dividir copa, o produtor começa a trabalhar com um número maior, ou seja, trabalha-se com menor número de plantas por hectare e maior número de gemas por planta. Por que fazer isso? Ao dividir, né, ao aumentar o número de gemas por planta, o produtor acaba tentando diluir o excesso de vigor que a própria planta tem é, numa condição normal de alta matéria orgânica e condições que predisponibilizem o um alto vigor para a planta. Em uma condição dilatada descontínua, ou em Y, trabalhando com 100 a 120 mil gemas por hectare, num espaçamento, de, de, um espaçamento que a população final seja de 1.600 plantas por hectare, o produtor pode trabalhar com 62 a 75 gemas por planta. E quando esse espaçamento passa a ser para 2.000 plantas por hectare, o produtor pode sim trabalhar entre 50 e 60 gemas por planta. Ou seja, em comparação com esse sistema, nós conseguimos quase quase não nós conseguimos dobrar ou até quase triplicar o número de gemas por planta e em situações com um manejo adequado sem alterar a condição de qualidade do fruto produzido. A poda seca ou a poda de produção é a poda que garante o número de gemas que vai deixar que vão ser deixadas para que o docel vegetativo se desenvolva e toda essa parte vegetativa possa contribuir para o desenvolvimento do cacho, do futuro cacho, para que ele mature da forma correta. Da mesma forma, a quantidade de gemas deixada no pós-poda de produção garantirá a produção de qualidade do produtor. Sempre deve-se buscar em vitis vinífera pela produção em gemas francas, ou seja, gemas francas são as gemas que produzirão, frutos de qualidade. Gemas basilares, cegas e gemas basilares, assim como as gemas de casqueira, vão produzir 100% de gemas, 100% de vegetativas, 100% de brotações vegetativas. Isso para Vitis vinífera não não serve. Então, buscando sempre a produção em gemas francas. Em Vitis labrusca, muitos produtores ainda buscam pela poda rasa o que é a poda rasa? Buscam por garantir que a gema, que a gema cega ou as gemas basilares produzam. Tem problema em vitis labrusca? Não. Vitis labrusca tem um potencial produtivo relativamente alto nessas gemas. Entretanto, em vitis labrusca, se o produtor busca priorizar por gemas francas, ou seja, faz uma poda não rasa, mas uma poda mais alta, ele com certeza irá produzir muito melhor e com muito mais qualidade. Dessa forma, conseguimos terminar essa primeira parte, em que conseguimos brevemente fazer um relato sobre a fisiologia, a morfologia da planta. Uma planta que tem as suas particularidades, principalmente nas questões de comportamento de crescimento. Nunca, nunca se esqueçam, a planta, a videira, é uma liana, é uma planta trepadora, ela precisa. De algo para se escorar e ela sempre vai buscar por luz. Nós, com o manejo de poda, sempre tentamos colocar ela para baixo, sempre tentamos barrar esse crescimento em altura. Ao barrar esse crescimento em altura, nós tentamos sempre fazer com que as unidades produtivas, os esporões, fiquem o mais próximo do cordão esporonado possível. Então, nós temos sempre que evitar que esse esporão cresça em excesso e fique muito distante do cordão produtivo, que isso vai causar um dos maiores problemas nesses sistemas de condução e produção.